filme, início da saga. Homem contra a máquina, como será que isto acaba? Altas tecnologias, linhas de reprodução, são extreminização, o homem à dedicação. Avanço inconsciente para a terra sem verdade, onde já só se cultiva rádio, atividade, vigilância e competência. Máquina, dependência, a diferença de quem usa o cérebro sem usar consciência. Combustão interna, por um tempo indefinido, participio do passado com ordem de imperativo. Tempos compostos pós-revolução industrial, só para estudo cunho a formação profissional e corpo humano, que vale mais que diamantes, vai dar vida a motores ou substâncias carburantes. Contraste ouro com tratamento de choque. Mano, olha bem para ti, queixar homem ou Robocop. Atenção, batalha de alta voltagem. Ação, preparar para a descolagem. Atenção, perigo de conflito. Neurónios e chips entram em curto-circuito. Atenção, batalha de alta voltagem. Ação, preparar para a descolagem. Atenção, perigo de conflito. Neurónios e chips entram em curto-circuito. Anuncia-se mais uma era dramática. Início de uma batalha do homem contra a máquina. Homem, alcançaste o que querias, não podias. Dependência no futuro coberto de maquinarias. Máquina criada foste com um projeto promissor. Conseguindo desafiar o teu próprio criador. Terá valor o que eu digo, o que eu penso ou o que eu faço. Eles à minha vista da carne contra o aço. Perspectiva estereotipo, um ser humano moderno. Corpo feito em aço, controlado por um cérebro. Indústria, tens-la sempre aos teus pés. Pois só um homem te controla e já rendes mais que 10. Benefício, desperdício, torna vício, se abusa. Dar-se bem ou mal, só depende de quem te usa. Desde o carro ao telemóvel, net ou computador. Ou tu controlas a máquina, ou então tu és o robô. Atenção, batalha de alta voltagem. Ação, preparar para a descolagem. Atenção, perigo de conflito. Neurónios e chips entram em curto-circuito. Atenção, batalha de alta voltagem. Ação, preparar para a descolagem. Atenção, perigo de conflito. Neurónios e chips entram em curto-circuito. Perigo, avizinha-se uma década eletrónica. Adivinham-se mudanças de uma nova história robótica. Existe evolução, máquina mais económica. O homem é trocado, mas só por culpa própria. E ele o criador, portor da saga em crescimento. Faça a lata em monólogo no sofrimento. Poucos anos de vida, mas aqui um jovem conselho. Acredita em ti, não tens de papo, ferro velho. Atenção, batalha de alta voltagem. Ação, preparar para a descolagem. Atenção, perigo de conflito. Neurónios e chips entram em curto-circuito. Atenção, batalha de alta voltagem. Ação, preparar para a descolagem. Atenção, perigo de conflito. Neurónios e chips entram em curto-circuito.